Xinjiang GVDA Technology Limited. Neste vídeo, nós vamos apresentar para vocês o multímetro profissional GD108. Nesse caso, o modelo A. Mas a GVDA também tem os modelos B e C, que vão estar no link aqui embaixo para vocês olharem as diferenças deles. O GD108A é um multímetro grande, profissional, CAT4 600 volts ou CAT3 1000 volts. Nós vamos fazer agora os testes dele para ver se realmente ele atende precisão, velocidade e robustez. Mas antes de começar os testes, eu queria mostrar já um ponto muito positivo dele: as pontas de prova. As pontas de prova dele são bastante interessantes. Então são pontos de 10 amperes, 1000 volts, CAT3 1000 volts, 600 volts CAT4. Então ela atende todos os requisitos do multímetro. E não que nem aqueles multímetros de menos qualidade que resiste de um jeito e a ponta não é compatível. Esse não, a ponta é muito compatível. Os fios não parecem de silicone, mas são bastante macios, então ajudam bastante a medição. São fios que não vão atrapalhar o trabalho. Todos eles muito bem protegidos. Os encaixes deles são precisos, vocês vão ver nos testes. Agora, outra coisa bastante interessante é o tamanho dessa ponta de prova e como ela é boa de segurar e trabalhar. Então ela é uma ponta de prova diferenciada. Eu vou botar aqui do lado a ponta de prova do multímetro que eu estou usando no momento, para vocês terem uma ideia do tamanho desta ponta. Esse é um multímetro de boa qualidade, que eu estou mostrando a comparação, e veja a diferença das duas pontas de prova. Então a ponta de prova, mesmo antes de chegar no final, já vou dar como ponto muito positivo. Realmente a ponta de prova talvez seja a melhor ponta de prova que eu tenho aqui neste momento. O multímetro GD108A é um completo multímetro categoria 4, 600 volts. Trabalha com tensões DC de até 1000 volts e tensões AC de até 750 volts. Possui leitura de ampere, miliampere e microampere, assim como tensão em milivolts. Com isso, tem muito mais precisão de leitura e medição de pequena magnitude. Conta com leitura de capacitância, temperatura e resistência, sendo essa até 60 megaohms. Apesar de ser um multímetro profissional, ele ajuda identificando por sinal luminoso, onde se deve fazer a ligação das pontas de prova. Isso evita uma ligação errada em alguma determinada medição.
É um multímetro de tamanho grande, com um display também grande. Tem altura de quase 19 centímetros, com 8,8 centímetros de largura e 5,8 centímetros de profundidade. O peso aproximado é de 350 gramas. Na versão 108A, o display é duplo, com cor dupla também, alertando para tensões acima de 80 volts ou corrente acima de 1 ampere, além de conter um gráfico de barras. Como fonte de energia, utiliza duas baterias pequenas, tipo A. Bom, vamos aos pontos positivos e negativos desse multímetro. Como vocês viram nos testes, ele surpreende muito pela precisão e velocidade. Então, para o dia a dia, me parece uma excelente opção, porque ele é muito preciso e muito rápido. Com exceção do capacitor grande, mas isso é muito normal, que demora um pouquinho mais, porque tem que fazer a carga dele, ele é muito rápido. Muitos pontos positivos. Outra coisa bastante interessante, ele é um multímetro bastante grande, né? Ele é maior do que os multímetros normais. Então vejam aqui o tamanho dele na minha mão. Vou colocar aqui o minipa do lado dele. Vocês verem que ele é maior do que o minipa. Ele é um multímetro muito bonito. Ele tem uma base que segura bem, ou seja, com uma mão apenas eu posso operar ele e ele não fica bamba, né? Ele é muito firme e isso ajuda na bancada também. Ele é todo emborrachado em volta. O pezinho dele é bem material interessante, é plástico, mas é um material interessante. Todo ele, ó, é uma borracha em volta. Olha, é mole. Só que aí vem um ponto negativo. Ela não é uma borracha que sai, ela está incorporada nele. Ela faz parte do material da construção dele. Não sei se eu gosto disso. Ela protege. Né? É emborrachado, então ó, ela é macia. Ó. Ela vai proteger todo ele em volta. Mas ela está incorporada dentro do multímetro. Pode ser bom, pode não ser. Ele tem algumas coisas bem interessantes. A parte de indicação de luz aonde eu tenho que ligar os cabos. Então, para quem não conhece, para não ter problemas de ligar errado, ele indica via um LED aonde tem que ligar. Muito interessante. Troca as cores pelos tipos de função. Tem uma ponteira que aponta bem. Ou seja, é um multímetro que tem poucos pontos falhos. Trabalha com duas pilhas AA. Isso, eu estou usando pilhas recarregáveis, né, que tem um pouco menos de tensão. E ele está se comportando muito bem. Vocês viram aqui. A questão da iluminação laranja quando atinge mais do que 80 volts ou mais de 1 ampere. Também é bem interessante, é um alerta que chama a atenção. A opção dele de ter uma boa iluminação bem clara. E aí tem outro ponto muito positivo, a tela. A tela, olha, eu acho que é dos multímetros que tem a melhor tela que eu já tive. A mais clara, a mais visível. Apesar dos números não ocuparem toda a tela, eu acho que não tem nenhum multímetro que é tão contraste assim a tela. Muito fácil de ler. Porque muitos são reflexivos, o cristal líquido não é tão escuro em comparação ao fundo. E nesse multímetro é muito fácil de ler. Realmente muito fácil de poder trabalhar e enxergar à distância os números. Mesmo que eles não sejam grandes. E por que eles não são grandes? Porque ele tem a barra gráfica embaixo e ainda tem o segundo menu aqui em cima. Quando eu uso, por exemplo, a tensão e ele me traz os hertz em cima. Então sempre que eu tenho algum complemento, ele já coloca ali em cima. Ainda como pontos positivos, eu tenho um True RMS de 6.000 contagens, CAT 3.000 volts e CAT 4.600 volts. Proteção acima da média. Outra coisa interessante, né? Lembrar, ainda tem uma lanterninha que sempre ajuda no escuro. E já que eu virei ele, vamos à parte traseira aqui. Tem os apoios
das ponteiras, então eu posso carregar ela assim, mas posso usar ela também como medição, como mão de apoio quando eu estou com uma mão só. Isso já é tradicional em vários multímetros, principalmente nesses que trabalham com tensões maiores. Ele tem também uma coisa legal aqui que é para prender ele, né? Então eu tenho um parafusinho, um ganchinho, eu posso usar para prender ele. Então, um plus bem interessante. E de pontos negativos, realmente, a não ser essa questão da capa, eu não vi muitos pontos negativos nesse multímetro. É um multímetro grande, então ele ocupa um pouco de lugar na bancada, mas eu acho que os pontos positivos dele compensam. Ele tem todas as escalas que a gente possa precisar, trabalha com precisão e ainda é muito rápido. É um equipamento que vale a pena, não tem um custo tão alto e se compararmos com outras opções de mercado, acho que ele leva vantagem. Lembrando, essa é a opção A. Existe a opção B e a opção C, onde, por exemplo, eu não tenho mais um alto range e eu sim, eu tenho escalas manuais para quem prefere. Vou deixar o link aqui embaixo, vocês podem olhar as três opções, olhar as especificações de cada uma, mas é um equipamento que sem dúvida vale mais do que custa. Era isso e valeu!